gente, né, Hilux? Muita gente. Estamos aqui em Shibuya, agora estou mostrando para vocês alguma da área assim, central aqui da saída da estação de Shibuya. Há uma movimentação de pessoas muito grande nessa estação. Essa é uma vista aqui da saída da estação de Shibuya. É um lugar onde você pode fazer suas compras, eletrodoméstico, roupas, num preço muito bom. Pessoas de vários vários municípios aqui de Tóquio vêm fazer compra aqui em Shibuya. Eles usam muito esse tipo de propaganda nos prédios para atrair a atenção das pessoas para a venda dos produtos. Aqui no Japão, eles usam bastante esse tipo de propaganda eletrônica. Hoje não está assim com muito movimento não, é um dia pouco movimentado. Geralmente esse número de pessoas que vocês estão vendo aí multiplica por 100 vezes. Hoje está um dia um pouco chuvoso, está querendo chover. Eu acredito que caiu um pouco o número de pessoas que vieram a Shibuya hoje.
eles estão, que o rapaz está dando aí, é lenço de papel. É uma propaganda, é uma forma de fazer propaganda. Eles usam lenço de papel para fazer uma propaganda dos produtos. Oh.